chocolate quente. Coffee. Tem que pagar aqui. Ali, tem que pagar ali. Estamos a caminho de Budapeste. Lá em Mundaberg a gente vai ver a barreira de corais, né? Que é uma das. Acho que é a maior que tem aqui na Austrália, não sei se é do mundo, mas enfim, tipo, passa por várias cidades e uma das cidades é Mundaberg. É tão grande que ela é, tem Cairns, várias cidades, enfim. Nossa, que isso? Foi um. Enfim. Finalmente chegamos. Sim. No estúdio, a gente alugou por Airbnb, a gente alugou. Aí tem um sofazinho, TV, uma cama ali, outra cama ali. É bem grande esse estúdio. Bem cheiroso também, bem limpinho. Na geladeira tem um leite. Mas, oi. Pode parar em qualquer parte? Pode, só tem a gente. Um leite. Então, enfim, chegamos um pouco tarde, queria ter saído um pouquinho mais cedo de Brisbane pra conhecer a praia aqui, mas não rolou, mas tudo bem também. É, nossa, gente, tô apaixonada, aqui é tão fofinho, aí a gente vai sair pra conhecer aqui a cidade rapidinho. A gente veio mais por causa do passeio, porque aqui em Budaberg em si não tem muito o que fazer, porque é uma cidade relativamente pequena, só tem uma praia, duas praias, acho. E não tem muito, tipo, ponto turístico aqui em si, sabe? Só no passeio. E aí é isso. Vamos dar uma passeadinha aqui. Ver o que vamos fazer. E achei muito fofo esse estúdio. Agora vamos comer uma batata ali rapidinho pra experimentar. Porque fala que é famoso aqui. E é bem ali, ó. Nem sabia que era tão perto. Minha mãe tá achando tudo lindo. Falou 800 vezes a mesma coisa. O apartamento é maravilhoso. Já tem cinta. Infelizmente não. Eu já queria ficar dois, três dias. Ó, oh, gente, é aqui o lugar que tiver com um dia já deve estar dormindo. Gente, olha o tamanho disso. Isso que eu pedi a small. Imagina se tivesse um pego small. Que é um negócio típico daqui, que é com gravy e queijo. Vai, mãe, procura a barata pra matar. A filha de uma puta, assim, se ela entrou alguma coisa. Aí que fica mais fácil de achar. Eu, hein? Ai, ficou no escuro, antes tava claro. A gente achou um restaurante indiano pra comer. Só que lá só aceita dinheiro. Daí a gente veio buscar dinheiro, daí a gente deixou levar cartão. A gente veio buscar dinheiro e agora a gente vai lá de novo, só que de carro, porque a gente tá com preguiça de ir a pé. A gente tá bem no centro da cidade. Gente, olha o tamanho disso aqui. Peguei. A gente pediu de pro meu pai. Olha o tamanho disso. Bom dia, sexta-feira. Vou mostrar aqui por fora pra vocês, né? Então ali é outro estúdio. Esse aqui é o nosso. Aí ele tem outro estúdio igualzinho a esse aqui que a gente tá. Agora já são 5h52, a gente acordou 5h30. Estamos nos arrumando pra sair, que tem que estar lá antes das 7 pra fazer o check-in. Aí eu vou mostrar pra vocês. Agora na piscina, tem uma churrasqueira, os negócios. Bem legal. Deixa eu ver se dá pra ver o outro estúdio. Ah, dá pra ver um pouquinho, ó. Bem parecido com o nosso. Gente, como é que é?
já entrar na água. Eu queria mostrar um pouco pra vocês a cor. Um lanchinho, gente. Deixa eu filmar um pouco pra vocês lá fora. Nossa, tô bem linda. A gente acabou de sair do snorkeling. Eu nem sei como falar isso. Gente, olha isso, o estado da pessoa. Pelo menos consegui prender o cabelo. Minha maquiagem ficou cagada mesmo. Almoçamos, tinha salada, ois, macarrão, pão, roast beef. Fez uma mistura lá e comi. Agora... O quê? Acho que a gente vai até naquela ilha lá, ó. Entirely of this coral debris and sand. So this is the one time we can reach down. Mm-hmm.
Estou dando um tour pela ilha. Muito alto, mas gente, olha essa água transparente. Sério, acho que esse é um dos lugares mais lindos que eu já vi. Se não for, acho que é o mais lindo que eu já vi. Sério, opa, eu escorreguei aqui. Não consigo enxergar se ainda tô, eu tava com uma, acho que eu tô com a marca aqui ainda. Que é da máscara de snorkeling. Ai, a gente, maravilhoso. How long is Ocean Delay? The plant is the plant, the algae and the animal, the polyp, have what's called a symbiotic relationship. So both parties benefit from each other. Ocean Delay gets a home or a host, and the polyp gets food and protection, actually. So the interesting thing about coral though is it grew just on the Great Barrier Reef. There's over 400 species of this hard coral, and 600 species of soft coral. Hard corals are the ones like And there's two main types. There's lots of different types of plankton, but under the umbrella of two different types: meat and fish. Yeah. Like one beat a minute, they call it rapid cardiac. I don't know if it was that, I don't know if it was broke. Sometimes people think they're dead at the bottom. The funny thing is they kept, not funny, but when you have a lifestyle, you need to give them medicine. Aquela hora que eu filmei que tava todo mundo se pendurado aqui. E agora paradinho, mais tranquilo pra ver. Olha que lindo. Aí a gente foi tudo nadando por snorkeling. That would be fantastic. Chegamos em Brisbane. Esse barulho é minha mãe secando o cabelo. Já lavei o cabelo também, já sequei. Tá um pouquinho úmido, mas tô muito cansada.
Gente, não sei se vocês entenderam, mas quando a gente tava indo, o barco tava muito, mas muito mexendo. E era um puta barco, como vocês viram, e ele tava mexendo muito, tanto que a gente, pra levantar, tinha que ficar se segurando nas coisas pra não cair. E aí, 80% do barco, inclusive eu e minha mãe, passamos muito, mas muito mal. A gente, assim, vomitou até as tripas. Então, assim, na ida, eu não consegui filmar nada, fazer nada, porque a gente tava passando muito mal. Mas na volta o mar veio bem tranquilinha e foi super de boa. Mas espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, clique no gostei, se inscreva aqui no canal. Um beijo e até o próximo.